em Candeias há 30 anos, eu fui membro da Comissão para a Emancipação, ajudei a emancipar esse local, essa cidade. A gente tem uma história no Candeias, mas desde a sua emancipação, o município agora nesse mês de fevereiro fez 26 anos, né, dia 13 de fevereiro, e não há nada que se comemorar, essa é a grande verdade, né? A cidade está abandonada e a saúde, a educação, bom, melhor do que eu falar, vocês podem fazer uma visita em loco e andar nas ruas, né? Nas linhas, nas estradas de sinais, para vocês verem como é que está o estado de abandono que esse município se encontra. E aí eu quero fazer justiça, não é de hoje, não é de hoje. O município está abandonado há bastante tempo, mas a situação política do município tem se agravado de tal forma que talvez os gestores que por aqui passam e por aqui passaram não tenham condições técnicas ou até mesmo políticas para poder resolver a situação. O município continua de mal a pior. Me parece que essa gestão, e aí eu não quero fazer críticas à gestão, ao atual prefeito, não tem nada a ver. Eu estou dizendo é que a máquina pública, que deveria dar resposta para o cidadão do município de Candeias de Amari com relação à educação e saúde, saneamento básico, as ruas, né, os logradouros, as praças, não tem dado, iluminação pública, não tem dado essa resposta. Agora, por que não tem dado? Eu entendo que deve ser um problema de gestão. Se a prefeitura, se o prefeito não tá tendo condições de fazê-lo, por que não está fazendo? Deve ter alguma... Ele tem que, pelo menos, expressar isso para que a comunidade saiba. O fato é que não está acontecendo as coisas da cidade de Candeias de Amari. Né? Vocês vão poder andar na cidade, por favor, para presenciarem, para atestarem o que eu estou falando. Aí alguns companheiros falam, ah, César, mas na gestão passada... Se você quiser traçar um paralelo, você vai traçar nos últimos 20 anos. Você vai ver que o Candeias aqui foi administrado por dois grupos políticos. Apenas dois grupos políticos durante esses 26 anos. E ficaram se alternando no poder por esses 26 anos. Até que, ultimamente, com a eleição pela terceira vez do então Chico Pernambuco, que foi o primeiro prefeito eleito de Candeias, e o último eleito, né? Com a sua morte, assumiu o seu vice. Que, no que pese, ele pode até ter boa vontade... Mas ele não conhecia, e talvez esteja ainda a conhecer a realidade do município de Candeias de Amari, né? Então talvez isso seja um atenuante para ele, mas não justifica o abandono em que se encontra essa cidade. Tá? Então basta vocês andarem na cidade para vocês verem. E aqui, Fogaça, eu queria deixar bem claro, não é uma crítica direta ao prefeito, que pouco o conheço, não. É uma crítica da gestão. Se não andava com o ex-prefeito Dinho, com o pessoal do Garçom, e não anda agora, não ia andar com o Chico Pernambuco, eu não sei, porque mataram o Chico, morreu. Mas com esse, por que não anda? Então, tem que se haver, eu não sei, mas eu acho que um estudo de caso com Candeias de Amari, por que as coisas não dão certo pelos últimos 20 anos? Quando você elege o prefeito, você elege o prefeito e o vice-prefeito. Então, quando você elege essa dupla, você sabe que a partir da ausência do gestor maior, do titular, o suplente, o vice vai ter que assumir de qualquer forma. Então, companheiros, isso não pode ser usado como justificativa. Agora, a minha preocupação tem uns companheiros aí que ficam falando o seguinte, que setor A, setor B está vendido, não sei o que, essas coisas todas. Não, eu quero pensar o seguinte, que está existindo uma cumplicidade pelo momento político em que o município está passando, no sentido de dividir o poder para tentar governar. Mas não está dando certo. Não está dando certo. Até compreendo, Fogaça, aqui, Gomes, que a atual legislatura da Câmara dos Vereadores, que é quem deveria fiscalizar, está ressabiado de tantas confusões que veio do mandato passado, da legislatura passada. Vocês mesmos estiveram aqui por várias vezes, presenciaram muitas discussões, debate, briga e tal. Mas ainda assim, na minha humilde interpretação, na minha humilde compreensão, eu prefiro a indignidade, a briga, o badalo, né, a confusão, se quer assim chamar, dos que estão brigando, dos injustos, do que o silêncio dos bons. Não está certo, não está certo essa Câmara de Vereadores se silenciar diante de uma situação dessa. Eu penso que não está certo. Pelo menos se nós tivéssemos no contraponto, a Câmara mostrando os defeitos, correndo atrás, vendo aqui e tal, por que não está acontecendo? O prefeito me dá nota disso. Ah, mas está silenciado. E aí também não quero fazer minhas culpas aqui. Não, porque você foi isso. Não tem nada a ver. Eu estou chamando para atenção porque você não vê a manifestação, pelo menos oficial, da Câmara de Vereadores no sentido de fiscalizar, de melhorar a cidade. Eu não vejo.
situação é degradante, né? Porque essa situação aqui já vem se alastrando já por vários tempos já, né? Não é de hoje. Todo ano é a mesma situação, né? Você vê que eles vêm aqui na cidade aqui, só deixa eu passar o carro aqui. Pode falar. Eles vêm aqui na cidade aqui, aqui na rua, joga o cascalho e faz aquele tapa-buraco, né? Aquela tapa-buraco e tudo mais, mas não adianta nada, porque todo inverno isso acontece da mesma forma, todo inverno acontece do mesmo jeito. Né? Por causa que o certo aqui teria que fazer o quê? Uma drenagem aqui, fazer um saneamento básico, botar uma manilha, né? E um escoamento para a água escorrer. Mas todo ano acontece a mesma situação e infelizmente a gente é penalizado por causa da situação, né? De falta de administração. Porque se tivesse um bom administrador, eu tenho certeza que do tempo que ele já está aí, isso aqui já era no mínimo, essa rua aqui, que é uma rua que a gente é contribuinte, a gente é pagador, não somos pagador de impostos, né? Geramos aqui 8 empregos diretos e vários empregos indiretos, né? Contribuímos aqui com o nosso município de Canajamarim, mas infelizmente a nossa cidade, ela, eu acho assim, que ela está meio que abandonada por parte do nosso poder público. O que você espera para o futuro de Canajamarim? Olha, na verdade é assim, né? Da nossa administração atual, eu não espero nada não. De repente, se tiver uma mudança aí, ou tiver alguém que tenha atitude para tomar a frente, porque ser um administrador não é como se fosse de um município, não é como se fosse um administrador de uma loja dessa que nem eu sou. Porque uma loja dessa aí é particular e o âmbito é pequeno, mas é um administrador do município desse aqui. O cara tem que ter voz ativa, tem que chegar e tem que ter raça para chegar e fazer a mudança. Se ele não tiver peito para fazer a mudança, ele não muda, fica como está aí. Continua essa situação, que infelizmente todos os anos isso aqui tem acontecido e é degradável, né? E infelizmente tem atrapalhado aqui no nosso comércio. Né? Tem cliente que às vezes deixa de comprar por causa dessa passagem, tem que passar aqui, ele arrudeia para outro lado e vai no outro canto para comprar. Nessa gestão eu não vejo futuro nenhum, não. Não vejo não, porque você não vê um vereador aqui andando nessa rua aqui. Prefeito muito pior. Durante o tempo que eu moro aqui, ó, vai fazer 3 anos, o prefeito nunca pisou aqui. Ó. Deputado estadual não vejo a cara de nenhum, deputado federal também não. O que é que eu posso? Não tem esperança nenhuma boa pra nós, não. Esse ano, eu acho que não. As ruas, esse buraco ali é um córrego, as crianças vão estudar. Eu tenho que levantar cedo pra cruzar as crianças ali, ó. Bem aí nessa baixa aí, porque... Eu até chamei os vizinhos para nós fazer uma pinguela de tábua ali para as crianças passarem por cima. Para não estar... Os pais estão cruzando elas ali. Dá, a água está lá escorrendo. Quando chove mesmo, a água dá aqui, ó, em cima do joelho da gente, de gente adulto. As crianças têm que ser recarregadas no colo ali, ó. Tô mentindo, meu cidadão? Tô não, então. Já começou as aulas já? Não, a previsão é para dia 12 de março. Até lá, sou... Eu tô de folga, até lá eu tô de folga, sem cruzar os meninos. E é longe daqui até as escolas para as crianças? É longe. As minhas crianças estudam lá no Dom João Batista Costa. Daqui lá vai dar de 4 a 5 quilômetros. Tem transporte escolar? Tem, não. Transporte escolar é canela ou bicicleta. Tem circular. Não tem nem circular rodando aí para nós. A pé daqui tá no ponto de pegar um ônibus. E como que tá a situação aqui da saúde? De mala pior. Saúde só no nome. Porque saúde não tem. Meu amigo esses dias passou mal ali, vomitou sangue, chegou lá no posto de saúde. A mulher falou pra ele, ó, o médico autorizou levar ele pra Porto Velho, pro João Paulo, urgente. Falou assim, ó, não posso te levar porque a ambulância tem que esperar mais outro, você tá sozinho. Aí, então no caso tem que esperar uma lotação de ambulância pra levar um paciente que tá morrendo lá no João Paulo. A doença não espera não, a doença mata. Se chegou doente, tá passando mal, principalmente o caso dele, que ninguém sabe o que era, vomitando sangue, deve ser uma úlcera estourada, alguma coisa, né? Tinha que levar diretamente, não tinha que esperar a lotação. Aí a mulher perguntou se ele tinha conhecido um colega, um parente que tinha algum carro para levar ele. Ele falou que não tinha. Aí por isso ficou, não sei, eu também saí, não sei se a ambulância levou, eu sei que eu vim embora. Esse bairro aí foi aberto porque eu corri atrás de máquina. No tempo da gestão do César aí, eles me ajudaram muito aí, entendeu?
abrindo aí. Aí daí pra lá também parou. Eu arrumei um cascalho, me ajudaram, eles me ajudaram com cascalho. O César lembra que eu ainda corri com ele lá no Sedan pra conseguir uma licença de cascalho, pra vir pra cá. Me ajudaram. Nessa gestão passada, nessa agora, nenhum meteu a cara aqui não. Até agora ninguém sabe quem é vereador, só sabe por nome. Mas diz assim, que um vereador veio aqui, não veio. Ninguém conhece. Iluminação, tá ficando escuro. Essa aqui já tá apagada, aquela deve estar apagada. E no meu bairro mesmo, onde eu moro ali, não tem. Nem porteamento tem. Tem uns porteamentos que eu fiz de pau aí, ó, puxei pra lá. Aí os vizinhos tudo também puxaram. Mas estamos indo aí, de mal a pior, mas estamos indo. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira.